Olá, sejam bem-vindos ao canal. E sim, o que vocês estão ouvindo, acho que deve estar tá pegando aí o áudio. São sim tambores. É a apresentação do festival japonês. Tá à noitinha agora, são 6 e pouco da tarde, mais ou menos, né? Quase noite aí. Já tá bem escuro. E eu tô indo ali mostrar um pouquinho do festival pra vocês. Faz tempo que eu não faço vídeo assim, né? Passeando na rua, saindo, mostrando coisas pra vocês. Ruth não tem deixado. Ela ainda é muito pequenininha, né? Então tem que ir no ritmo dela. Mas vamos lá, que hoje deu uma folguinha aqui. Vou passear aqui um pouquinho e ver. Faz tempo que não tem, né, o festival japonês. Então vamos lá. Desculpem a voz se não estiver muito boa, gente, porque eu tô meio nariz ruim, essa mudança de tempo. Ontem aqui tava 31 graus, gente, hoje tava 14, sabe? De um dia pro outro mudou, assim, drasticamente a temperatura. Todo mundo fica com o nariz ruim, né? Enfim, não tem jeito. E pra quem é novo aqui, lá no canal, meu nome é Alessandra, eu moro em São Sebastião, no litoral norte de São Paulo. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve. Eu tô indo aqui mostrar um pouquinho do festival japonês. Tem bastante coisa legal, gente, é muito bonito. A decoração. Acabou de tocar as músicas, espero que toque mais pra eu gravar. O Festival da Cultura Japonesa é um dos mais queridos de São Sebastião. Gente, é um clima tão gostoso, é um clima muito familiar, como vocês podem ver nessa imagem. Dois lutadores de sumô, né, brincando com o menininho, tirando foto, fazendo uma brincadeira. Gente, é muito legal. Você se sente assim, dentro daqueles filmes americanos, que você vê aquelas festas em cidade pequena, é assim que a gente se sente. É um ambiente super família, é um ambiente seguro, você se sente bem, tranquilo. Os shows são maravilhosos, as festas, toda essa parte cultural do evento é muito boa. Tem uma ótima organização o evento também, graças a Deus. O pessoal aqui é muito, muito assim, vamos dizer assim, pessoas bem cuidadosas, né? E pode entrar com pet, é um ambiente que dá pra ir com bebê, dá pra ir com todo mundo. Um idoso, cadeirante, porque é tudo plano, então é bem acessível. E, gente, esse show é lindo, é maravilhoso. Fica de olho aí que agora vocês vão ver essa música maravilhosa. Thank you.
shows, tem as apresentações culturais. E também tem os cardápios aqui, ó. O pessoal come e tal. Tem as comidas tradicionais. Tem aquelas. Tem vários outros tipos também, ó. Doce. Ó, que decoração legal. A gente olha, uma das coisas mais legais de você morar no litoral norte, de você visitar, de você conhecer, é você passear à noite, sentir a noite, é muito gostoso. É uma das coisas mais legais, assim, que a gente sempre gostou nessa região e com certeza você também vai gostar. E se você ainda não se inscreveu, gente, se inscreve aí no canal, dá aquela força. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha sido divertido. Esses festivais, assim, são maravilhosos, eu não vejo a hora da rua estar um pouquinho maior. Pra gente poder aproveitar como a gente aproveitava antes, né? E se Deus quiser, né? Agora com o fim assim da pandemia, com certeza os festivais, né, estão marcadinhos com força. Acho que o próximo que vai vir aí vai ser da cultura italiana. A gente já participou vendendo, né? E esse ano a gente quer gravar também pra vocês, acho que vai ser bem legal. Então a noite de São Sebastião, gente, é muito tranquila, graças a Deus. O pessoal gosta bastante de passear, de sair à noite, de jogar fora. O pessoal gosta muito. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve e o barulhinho do mar no final pra vocês.